Salve, salve, galera. Antes de começar o vídeo, mano, já se inscreve no canal, já ative o sininho, já deixa o seu like, mano. E se você realmente gostou do vídeo, mano, chega aqui na descrição, bota assim, ó, salve, e bota hashtag like, meu parceiro, que a gente aí vai tá tentando dar aí um coração, te respondendo, beleza? Tamo junto sempre, então comente aí e falou, véi. Oi. Como que tá lá em cima? Vai demorar muito? Omar. Eu te mandei mensagem, você não viu, não? Depois eu te mando mensagem, você lê lá e responde eu, viu? Ô, meu áudio tá bom aí, velho? Omar, eu tô aqui. Tô aqui gravando, Omar. Oi. Comenta aí na live pra eu se inscrever no teu canal. Dá salve aí, galera. Dá salve aí, galera. Eu tô gravando aqui o meu canal. Dá salve aí todo mundo aí. Ah, o meu áudio tá bom? Galera, vou falar com a DPS aqui, galera. Só tô aguardando. Os caras é bebo. Pô, velho, o bicho tinha me tirado, fi. Não dá pra puxar o Pronto, Mar. Escreve aí então no canal, beleza? Valeu. É, qual que é o nome do canal? Seu? Mandei um oi aí nos comentários, beleza, Mar? Max. O quê? Qual o nome do canal dela? O que, mano? Vocês estão ansiosos. É o que, mano? Para a família. Eu falei com ela, viu? Alto. Que? Para, fica estimando. Até o professor tá aqui. Tá abaixo, mano. Tô fazendo um assalto. Cadê aí deles vão botar a gente pra falar com os bichos? Oi. Tá um vinho lá. Não pode entrar na casa, não, mano. Vamos lá. E aí, RP? E aí, RP? Calma aí, vou mudar todo mundo de novo, mano. Tá maluco? RP! Fala, RP! Fala. Minha voz não tá lagada não, né, mano? Não, desmuta todo mundo aí o microfone aí, mano. Todo mundo que tiver mutado por si só, desmuta. RP? Oi. Dá salve aí, tô gravando aqui. Ó, tá de boa aqui tua voz agora, mano. Dá salve aí pra galera aqui do vídeo. Salve, salve, rapaziada. Tamo junto. Já tá postando lá a galera? Sim. Tu vai subir, não vai? Vou. O próximo vai ser você, mano. Tá com o número 3 aí. Beleza. Depois tu, depois o Léo. Ó, mas tá com retorno aí. Eu? Tá correndo direto aí. Porque eu tô pelo celular aqui, perto pelo PC e tá dando retorno. Opa. Galera, deixa muito like, galera, no canal. Tô falando com... Vou falar com a DPS. Tamo junto. Próximo é o Cif. É, rapaz. Cansado de ficar sentado já, velho. Ó, vai lá. Boa sorte. Filha da mãe, sai! Sai, filha da mãe! Ai! Sai! Salve, galera! Já passou um lixo, mano! Chama aqui, já tá pegando esse Júlio aqui, ó! Vem cá, Júlio! Salve, galera! Boa! E aí, Alan? Tranquilo, mano? Beleza? Tranquilo, mas tá irmão dele? Sou, pô! Nada!
Ô Sapax. Oh, todo mundo aí, ADP, deixa eu falar aqui, galera, ADPS toda, tô aqui gravando pelo meu canal aqui. Tu é a cidade das ideias ou não? Sou, pô, claro, pô. Olha lá, é a cidade das ideias. Como é que tá aí a cidade das ideias, meu irmão? Tá, tranquilo, pô. Dá salve o meu canal aí, pô. Salve no seu canal, é no teu reto. Não é. Tá dando online. E Sapax dá... Salve aí, Sapax. Salve, mano, é nóis. Rapaz, velho. Os vídeos do Vira do Crime, Vest Bongo, tá top, viu? Tá gostando mesmo? Olha, tá top. Aí sim, manda um abraço pra tua irmã lá. Valeu? Todo dia eu vejo o vídeo, pô. Todo dia, velho. Fala assim, tá ligado? Tá ligado, né, não? Faz a voz do Vest Bongo. Rapaz, tu é viado, errante. Tá aí de quê, rapaz? Tá sentindo graça, rapaz? Tô. Ih, chegou a drogada. Vai morrer não, hein, rapaz? Ai, carro que eu tô aqui, mano. Carro de bebeu. Caralho, velho. Não. Ah, vai, na moral, velho. Boa. Bora, Chipito. Vamos, Chipito. Vamos, Chipito. Pra que o GTA me coloca essa porra de carro aqui? Esse bagulho não anda, velho. Grama de... Tem um moleque que quer um filho na parede mesmo, mano. Me fudeu! Mano, Alan! Como que sai aqui, porra? Eita, porra! O Chipito tá... dá um salve, meu amigo é fã de vocês aí, que chama Eduardo. Aí é fã mesmo, velho, na moral. Aí sim, hein, mano, segue no Instagram lá, hein, meu irmão. Eu sigo, meu irmão. Alan. Oi. Tem vaga o estágio ADPS? Ah, por enquanto não, mano. Mas quando tiver, não, pode deixar que eu aviso no Discord. Não, mano, no Discord não. Instagram. Me explica, que carro que me para na grama, velho? Eu tô andando de boa, ele passa na grama e para. É o Monza. E aí?